pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje é domingo, dia 5 de abril. O tempo tá voando, hein, gente? Pessoal, hoje peguei a câmera e resolvi gravar um pouquinho para vocês. Eu tô lá lavando roupa, já vou estendendo o varal, tô fazendo meu almoço e eu quero vocês comigo. Hoje eu não vou fazer limpeza em nada. Domingo não, né, gente? Domingo é para descansar, assistir televisão, né? Cuidar das plantinhas, mas serviço não, não vou fazer nada hoje não. E eu quero que vocês venham comigo. Se você tá aí tristinha ou tristinho, não fica não. Vem assistir o vídeo. Eu quero que vocês se animem comigo, que daí eu vou fazendo aqui e vocês vão fazendo aí. Almoço gostoso com a família. E a gente vai levando esse domingo no bom astral, tá bom? Pessoal, você que tá vendo aí esse vídeo, já é inscrito? Já deixa aí um joinha pra mim. E você que não é inscrito, também deixa o seu joinha e se inscreva. Pessoal, não esqueça de ativar o sininho, porque senão vocês não vão receber os vídeos que eu mandarem para você, tá bom? Então, bora lá comigo, gente. Não sei também se vai dar pra esse pouquinho de vela. Fazer uma velinha aqui, só com esse copo perfumada. Eu vi no YouTube, vou ver se eu vou conseguir fazer. E eu vou fazer junto com vocês. Eu vi com sabonete e com desinfetante, sabe? Mas eu acho que eu vou fazer com desinfetante. Roxinho que eu uso no banheiro. Ou um outro de limão. Não sei, vou ver. Vou ver se a vela vai dar, porque pouquinho eu não tenho mais vela. Se der um pouquinho, já dá pra pôr aqui, ó, nesse copinho. Pessoal, aqui eu tô fazendo uma velinha. Eu derreti, eu achei algumas velas. Aí eu derreti aqui mesmo nessa panelinha, não vou usar mais. E coloquei um pouquinho de desinfetante. Não sei se vai dar certo. Tô fazendo aqui com vocês pra ver se vai dar certo. Mas vamos tentar. Meu marido tá me ajudando. Derreter mais um pouquinho de vela. Eu acho que eu coloquei muito desinfetante. Ficou água. A vela, como ficou bonitinha, ó. Ó. Eu vou tirar esse aqui. Tem que esperar endurecer, né? Ó, já endureceu. E ela ficou assim. Pessoal, aqui no chão eu vou passar esse aqui que eu gosto.
Ele deixa bem perfumado, tá? Então, passar aqui um pouquinho. Show, tá limpo. Pessoal, eu fiz de desinfetante de limão. Vocês podem fazer com perfume, com o que vocês quiserem, sabonete. Olha que lindinho. Eu amei, ó. Olha como ficou bonito. Eu tirei o vaso dali porque eu fui acender a vela, tá? Mas logo eu volto aqui. E ficou assim. Pessoal, domingo, ó, tudo arrumadinho. Ai, minha galinha caiu aqui. Ó, ela tá ali. Ali tem um pouco de roupa ainda que já tá seca. Aqui também tem um pouquinho. E lá já deve tá tudo seco. Eu vou recolher. Não vou passar nada. Eu vou dobrar, bem dobradinho, e guardar. E pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu quis compartilhar um pouquinho do domingo com vocês, né? Eu fazendo a velinha, né? Fazendo meu almoço, arrumando a cozinha. Então, espero que vocês tenham gostado. E, pessoal, não esqueça de deixar o like, tá? É muito importante. E se inscrever no meu canal. Rumo aos 1.000 inscritos agora, hein? E a gente vai conseguir. Pessoal, fiquem com Deus. Eu agora vou descansar um pouquinho. Tomar um banho, descansar um pouco. E vocês fiquem com Deus. Fiquem alegrinhos. E uma boa tarde para todos. Beijão.